Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Reunidos no amor de Cristo, ainda dentro da oitava da Páscoa, ou seja, neste mesmo dia que vai desde o domingo de Páscoa até ao segundo domingo, é um só dia em que celebramos o mistério salvífico da nossa redenção. Saúdo particularmente todos que estão aqui presentes, bem como todos aqueles que nos assistem pelos meios digitais. Invoquemos, irmãos caríssimos, a Deus Pai, por este rito de expressão, reavive em nós a graça do batismo, por meio do qual participamos na morte redentora de Cristo, a fim de ressuscitar com Ele para a vida nova. Deus Criador, que na água e no Espírito deste forma e imagem ao homem e ao universo, Cristo, que do vosso lado aberto na cruz fizeste brotar os sacramentos da salvação. Glória a vós, glória a vós, Senhor. Espírito Santo, que da fonte batismal da Igreja nos fizeste renascer como novas criaturas. Deus de infinita santidade, que reunis a vossa Igreja, esposa e corpo do Senhor, no dia memorial da ressurreição, abençoai o vosso povo e reavivai em nós, por meio desta água, a memória da Páscoa e a graça do batismo. Por Cristo nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso nos purifique do pecado e, pela celebração da Eucaristia, nos torne dignos de participar na mesa do seu reino pelos séculos dos séculos.
Oremos. Senhor nosso Deus, que todos os anos nos alegrais com a solenidade da ressurreição de Cristo, concedei pela vossa bondade que, celebrando dignamente estas festas na terra, mereçamos chegar às alegrias do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Pedro e João subiam ao templo para a oração das 3 horas da tarde. Trouxeram então um homem coxo de nascença, que colocavam todos os dias à porta do templo, chamada Porta Formosa, para pedir esmola aos que entravam. Ao ver Pedro e João, que iam entrar no templo, pediu-lhes esmola. Pedro, juntamente com João, olhou fixamente para ele e disse-lhe: "Olha para nós." O coxo olhava atentamente para Pedro e João, esperando receber deles alguma coisa.
Pedro disse-lhe: Não tenho ouro nem prata, mas dou-te o que tenho. Em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, levanta-te e anda. E, tomando-lhe a mão direita, levantou-o. Nesse instante, fortaleceram-se-lhe os pés e os tornozelos. Levantou-se de um salto, pôs-se de pé e começou a andar. Depois entrou com eles no templo, caminhando, saltando e louvando a Deus. Toda a gente que o viu caminhar e louvar a Deus, e sabendo que era aquele que costumava estar sentado a mendigar à porta formosa do templo, ficaram cheios de admiração e assombro pelo que lhe tinha acontecido. Palavra do Senhor. As suas sentenças
Deus salvai em toda a terra. És o teu coração dos que procuram o Senhor. És o teu que estabeleceu com Abraão, o juramento que fez a Isaac. És o teu coração dos que procuram o Senhor. És o teu O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. Dois dos discípulos de Jesus iam a caminho de uma povoação chamada Emaús, que ficava a 2 léguas de Jerusalém. Conversavam entre si sobre tudo o que tinha sucedido. Enquanto falavam e discutiam, Jesus aproximou-se deles e pôs-se com eles a caminho. Mas os seus olhos estavam impedidos de o reconhecerem. E ele perguntou-lhes: que palavras são essas que trocais entre vós pelo caminho? Pararam com um ar muito triste, e um deles, chamado Cleófas, respondeu: tu és o único habitante de Jerusalém a ignorar o que lá se passou nestes dias. E ele perguntou: que foi? Responderam-lhe: o que se refere a Jesus de Nazaré, profeta poderoso em obras e palavras diante de Deus e de todo o povo, e como os príncipes dos sacerdotes e os nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e crucificado.
Nós esperávamos que fosse ele quem havia de libertar Israel. Mas, afinal, é já o terceiro dia depois que isto aconteceu. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos sobressaltaram. Foram de madrugada ao sepulcro e não encontraram o corpo de Jesus. E vieram dizer que lhes tinham aparecido uns anjos a anunciar que ele estava vivo. Alguns dos nossos foram ao sepulcro e encontraram tudo como as mulheres tinham dito, mas a ele não o viram. Então Jesus disse-lhes: homens sem inteligência e lentos de espírito para acreditar em tudo o que os profetas anunciaram. Não tinham Messias de sofrer tudo isso para entrar na sua glória? Depois, começando por Moisés e passando pelos profetas, explicou-lhes em todas as Escrituras o que lhe dizia respeito. Ao chegarem perto da povoação para onde iam, Jesus fez menção de seguir para adiante. Mas eles convenceram-no a ficar, dizendo: ficai conosco, porque o dia está a terminar e vem caindo a noite. Jesus entrou e ficou com eles. E quando se pôs à mesa, tomou o pão, recitou a bênção, partiu-o e entregou-lhe. Nesse momento, abriram-se-lhes os olhos e reconheceram-no, mas ele desapareceu da sua presença. Disseram então um para o outro: não ardia cá dentro no nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as Escrituras? Partiram imediatamente de regresso a Jerusalém e encontraram reunidos os 11 e os que estavam com eles, que diziam: na verdade, o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. E eles contaram o que tinha acontecido no caminho e como o tinham reconhecido ao partir do pão. Palavra da Salvação. Queridos irmãos e irmãs, naturalmente, durante estes dias, não só da oitava, como os tempos que lhe sucedem, vamos ouvir muitas vezes os encontros de Jesus ressuscitado com os seus apóstolos, com os seus discípulos, enfim, a nascença da Igreja primitiva, que já vive a alegria de reconhecer Jesus como ressuscitado e vivo no meio do seu povo. E reparem que a força que os apóstolos têm e passaram a ter brota precisamente da ressurreição do Senhor. O ar triste e penoso de quem tinha sido vencido pela morte tornou-se agora a alegria de quem venceu e viu vencer a morte com a vida. É a alegria que todos nós devemos ter, que todos nós temos e devemos viver pelo nosso batismo. Pelo batismo, é certo, somos incorporados também no sofrimento e na morte de Jesus, mas também na sua ressurreição. E a ressurreição é a vitória da vida sobre a morte. Nós somos, portanto, seres ressuscitados. Seres ressuscitados. Aconteça o que nos acontecer, nós já vivemos, irmãos. Podemos é querer a morte. Isso é outra coisa. Mas Jesus já nos deu a vitória da vida sobre a morte. A morte já não tem mais domínio sobre nós. Claro, morreremos fisicamente, mas eternamente viveremos. E se formos sepultados com Cristo seremos ressuscitados para a vida eterna, como nos diz também São Paulo. E esta alegria que um dia aconteceu precisamente à porta do templo. Pedro e João subiram para rezar e encontraram à porta um homem coxo desde nascença. Vivia apenas uma não-vida. Era uma não-vida. Dependia dos outros. Dependia quem lhe deixava um bocadinho de dinheiro para ele poder comprar alguma coisa para comer. Enfim. Vivia
da boa ou da má disposição de quem passava por ali, que o via, mas ignorava, como tantas vezes acontece connosco. Vemos tantas pessoas e as ignoramos. Pedro e João não ignoraram e foram ter com ele enquanto ele pedia dinheiro. E dizem-lhe: olha, nós não temos nem ouro nem prata, mas o que temos nós damos-te. Em nome de Jesus de Nazaré, levanta-te e anda. E aquele homem, num pulo, num salto, diz-nos o texto concretamente, pôs-se a pé e ficou independente. De uma não-vida, passou para a vida. Isto serve como exemplo de como deve ser a nossa vida em relação aos outros. Não há nenhum de nós que seja tão pobre que não possa dar alguma coisa. E não há ninguém tão rico que não precise de alguma coisa. Não estamos a falar de coisas materiais. Pedro e João não tinham nem ouro nem prata, mas tinham dentro deles aquilo que lhes deram, a fé no ressuscitado. A fé de que Jesus vive e pode tudo e que vive no meio de nós. E essa fé ergueu aquele homem, transformou aquele homem, renovou aquela vida. E isto todos nós podemos dar aos outros. Quantas pessoas estão ao nosso lado, coxas de diversas formas, porque estão doentes, porque sofrem interiormente, porque estão abandonadas, porque estão tristes, porque precisam de ajuda, porque não têm amigos, porque não têm família. A vida pode ser coxa de diversas formas. Mas em todas as formas nós podemos e devemos ir ter com elas e dizer: em nome de Jesus de Nazaré, dá-me a mão e eu levanto-te. Porque com a fé iluminamos a vida das pessoas. Com a esperança damos sentido e orientação à vida de tantas vidas escuras. E com a caridade damos o amor sem o qual ninguém consegue viver. Tudo isto nós podemos e devemos fazer sem gastar um cêntimo. Tudo isto podemos e devemos fazer porque é aquilo que a nossa sociedade mais precisa. Que sejamos luz do mundo, sinal de esperança e de sentido para a vida dos outros. E de dar amor aos outros, porque só o amor transforma e renova. E vemos isso também no Evangelho, a famosa passagem dos discípulos de Emaús, que tinham tanta esperança em Jesus de Nazaré, e afinal ele morreu crucificado, a pior morte que se podia ter, e eles vinham desanimados pelo caminho, tristes, penosos, frustrados. E quando Jesus se aproximou, nem o reconheceram, como nós não reconhecemos que em cada momento da nossa vida, sobretudo nos que mais sofremos, está Jesus presente ao nosso lado. Nunca deixa de estar. Nunca. Nós é que não o reconhecemos. Nós é que não o queremos ouvir. Nós é que não o tomamos por companheiro. E Jesus, que caminhava e explicava e dava todo o sentido à Escritura. E o texto diz-nos uma coisa maravilhosa. Enquanto Jesus explicava a Escritura, o nosso coração ardia. Como é que o nosso coração pode arder se nós pura e simplesmente abandonamos a leitura da Palavra de Deus? Como é que podemos reconhecer aquele que não conhecemos? Como é que podemos amar quem não sabemos existir? Sim, porque nós sabemos que Jesus existe, olhamos para o crucificado, sabemos que Ele ressuscitou, mas como é que o encontramos?
é na palavra de Deus, que dentro em pouco se vai transformar em carne e sangue, que se dá em alimento a cada um de nós, para o caminho. Peçamos a Nossa Senhora, a Mãe do Ressuscitado, que nos abra os olhos, não só da cara, mas sobretudo os olhos do coração e os ouvidos do coração, para que possamos reconhecer e ouvir Jesus que caminha connosco. Amém. Irmãos, com a ressurreição de Jesus, entrou no mundo a vitória da vida sobre a morte. Peçamos ao Filho de Deus que está vivo, cantando. Cristo ressuscitou. Pelas comunidades cristãs que se reúnem para orar, pelos fiéis que invocam o nome de Jesus e fazem bem, e pelos ministros que perdem a esperança e desanimam, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos países que não confiam nas suas riquezas, pelos homens que pedem ao Senhor o que não têm, e por aqueles que agradecem a Deus o que recebem, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor abra os corações dos decisores políticos e os leve ao discernimento de que só na paz é possível sermos todos irmãos, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos discípulos que sentem o coração arder, quando Jesus lhes explica as Escrituras, e por aqueles que o reconhecem no partir do pão, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Pelos doentes que pedem auxílio a Deus e aos homens, pelas pessoas que ajudam espiritualmente e pelos amigos que de dia e de noite dão apoio, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Por aqueles de nós cujo coração anda mais triste, pelos que o notam, se aproximam e nos sorriem, e por aqueles que encontram Deus ao comungar, oremos. Cristo ressuscitado, ouvi-nos. Fazei, Senhor, que a nossa participação na Eucaristia nos ensine a estar ao lado dos que sofrem,
vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Ora, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, o sacrifício da nossa redenção e concedei-nos pela vossa bondade a salvação da alma e do corpo, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste dia em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele é o Cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo, morrendo destruiu a morte e ressuscitando restaurou a vida. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e todos os coros celestes, proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Céu e a terra.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrar o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a carne, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Ricordate dei nostri fratelli e sorelle che si sono addormentati nella speranza della resurrezione e di tutti i defunti che si affidano alla tua clemenza, ammettili a godere la luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria Vergine Madre di Dio, con San Giuseppe suo sposo, con gli Apostoli e tutti i Santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua gloria e la tua lode. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não alheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos.
A paz do Senhor esteja convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. To receive Holy Communion, we must all keep a safe distance. Communion shall be received in the hand only. Thank you.
Oremos. Senhor, que nos purificastes do velho pecado, fazei que a comunhão do sacramento do vosso Filho nos transforme em novas criaturas. Por Cristo nosso Senhor. Faça agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente estes vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. A bênção é solene, a cada invocação respondem com amém. O Senhor esteja convosco. Deus, que pela ressurreição de seu Filho unigênito vos redimiu e tornou seus filhos adotivos, vos conceda a alegria das suas bênçãos. Deus, que pela redenção de Cristo vos concedeu o dom da verdadeira liberdade, vos faça, por sua bondade infinita, tomar parte na herança eterna. Vós que, pela profissão da fé, ressuscitastes com Cristo no batismo, mereçais, pela santidade de vida, encontrá-lo um dia na Pátria Celeste. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Bendigamos ao Senhor.